Meus amigos, saudações a vocês. Prestamos atenção então a esse senhor contrito ali em suas orações. Eu não estou falando de religião, tá, gente? Estou falando em fé, em devoção, em o sujeito ter um alicerce baseado em coisas que são vindas do sagrado, né? Não é aquilo que a gente vê as pessoas contando apenas com material, com materialismo, com dinheiro, o imediatismo, né? Isso não é legal para o ser humano viver apenas em prol do materialismo. Esse senhor está ali, colocando nas imagens o momento em que ele está em conexão com o seu Deus, a sua devoção, pensando positivo, pedindo para aguentar as vicissitudes da vida. E como em qualquer lugar, existem as pessoas que às vezes não por necessidade, mas por um hábito, um mau hábito, de que ter o material o retira na vida sofrida ou poderá obter bens materiais, né? Às vezes o sujeito não é só pobre, não é só necessitado ou faminto que rouba, aliás. Praticamente o pobre ele tem receio de ser preso, né? Não pode pagar advogado. Já o rico, ele comete erros porque pode pagar advogado. Isso vemos aqui no Brasil muito. Repetidamente isso, né? A corrupção somente em pessoas que têm acesso e faz amizade, panelinhas com a justiça tosca, que também está contaminada com somente com o material, né? Ostentar relógios de mais de 500 mil no pulso, né? Recentemente tivemos a foto de um certo ministro, o ministro da mais alta corte do país. É isso, a gente queria lembrar aqui que a defesa é muito importante em tudo isso aí. Você ora e você age. Oração é um misto de orar e agir. Ora, ação. Se você ficar pensando, né, que somente a oração vai te salvar, somente a oração, né, pode resolver os seus problemas, principalmente os materiais, ou então só o material não vai te resolver. É preciso você estar conectado com a realidade do mundão, não é verdade? E a utilização de uma arma, né, a inteligência dada por Deus ao homem, a você possuir uma certa defesa que não seja apenas a espiritual, se faz fundamental também, que não seja só, né? Porque o sujeito, às vezes, primitivo, sem ter esse conhecimento espiritual, ele precisa primeiro passar por um estágio. E esse estágio é mostrar a defesa, a arma, o poder que ele possa entender momentaneamente é uma arma. E isso você pode ostentar. Um bate-papo nesse momento não vai adiantar, pode até aborrecer a figurinha.
que vai te assaltar, que vai querer fazer o mal. Se você está preparado para defender física e materialmente, né, os seus bens, a sua família, isso se faz necessário até o ser humano entender, a respeitar que ele é humano, porque o que caracteriza humano, o ser humano, são as ações que ele pratica. Ele precisa mostrar através de ações que ele é humano. Não é um bicho. Respeita o outro. Respeita a liberdade do outro e respeita o que for inerente ao outro. Não é isso aí? Beijos e até mais. Dê o seu like, se inscreva, clique no sino, comente, compartilhe, beleza?